bairro formado por pessoas simples e hospitaleiras. Cidadãos que lutam a todo momento para driblarem a barreira do preconceito existente entre o centro e a periferia. Dona Carmélia é uma das primeiras moradoras do setor e hoje, debaixo dessa árvore, ela faz o que mais gosta: bordar tapetes de crochê, uma fonte de renda e distração nos dias atuais. É o local onde eu pude ter minha casa própria, né? E realizar meus sonhos, né? De ser uma profissional, de ter meu trabalho artesanal, né? E de conhecer várias pessoas aqui no Morumbi. É caminhando pelas ruas calmas do bairro que seu João Cardoso, de 78 anos, fala com alegria e satisfação de morar numa das regiões que mais cresce em Uberlândia. O bairro Morumbi é igual o Luizote. Eu já morei no Luizote 2 anos, mas aqui eu estou com tempos e tempo. E daqui eu só vou só para o cemitério. Agora, o encontro de todos os dias é aqui, no bar do Ti Paulo. Para passar o tempo, os amigos Ti Paulo, Surubinho, Valdeir e Silvio jogam uma cachetinha sem se preocuparem com os problemas existentes na vida. Eu acho que o problema do bairro ficar ruim é a gente mesmo, né? Eu acredito que seja assim, né? Que se eu for um mal alimento aí, aquele negrão não vale nada e coisa e tal, aí, então né, vai ficando ruim. Como é que é para o senhor morar aqui, né, no bairro, na região do Grande Morumbi? Ah, é um prazer, viu? É o único lugar que me deu certo de eu morar foi aqui, rapaz. Tem região aqui que não tem sossego, ninguém tem sossego, sabe? Mas tirando isso aí, a vida aqui é boa. Seu Silvio, jogar, estar entre os amigos, né? Viver no bairro Morumbi, o que tudo isso representa para o senhor? Ah, é bom demais, né? Alegria. E deixa as águas rolar, né? Eu já ralei a vida inteira já. Me aposentaram por conta própria. Falei, não, tá bom, curti minha vida agora. Brincar, baralho com os amigos e pronto, né? Aqui no bairro Morumbi é assim. As crianças, adolescentes, levam a vida como os adultos, de forma simples. Aqui, por exemplo, o campo de futebol para essas crianças é o asfalto, é a rua. A arquibancada, olha só, Pete, é a calçada, onde o pessoal improvisa de tudo em pouco. E aqui, eles levam a vida de forma feliz, jogando bola da maneira que pode. Inclusive, eu vou até entrar no meio aqui, ver se eu dou conta. Eu que não sou acostumado com bola, vamos ver como é que funciona, olha só. Olha só, o gol, para vocês terem uma noção, é o próprio portão da residência. Tem um dos jogadores aqui, conversar com ele. Vem cá, mocinho, qual que é o seu nome? Misaki, vocês fazem assim, de improviso mesmo, vocês jogam bola? Ah, é. É? E é sempre todos os dias? É. Sempre. Vocês têm quadro aqui, por exemplo? Tem, lá na escola. Tem, mas prefere jogar aqui perto de casa mesmo. Mas eles não deixam jogar lá? Não deixam jogar não, ué. E é melhor jogar aqui. É? Esse é o bairro Morumbi, um bairro Morumbi no qual nós podemos conhecer essa semana. Conhecer um pouco de sua gente, das pessoas simples que aqui vivem ou que de pra cá vieram. Pra cá vieram em busca de sonhos, em busca de moradia, em busca de educação. E como esses meninos aqui, em busca de esporte e lazer na própria rua onde moram. Cansei, não dou conta não. Pra jogar bola, tem que ter pique, viu? Pete, você tem pique? Não, pra jogar bola, não dou conta mais não. Você acha que você consegue seguir essa moçada? De jeito nenhum. Não? Olha minha falta de ar aqui, ó. Tô até ofegante. O menininho chega, tá olhando. Na calçada. Ele tem mais pique, ele tem mais pique. E é assim. Essa é a alegria do pessoal que mora aqui no bairro Morumbi.